esta promessa. Momentos antes da crucificação, Jesus nosso Senhor deixou o seu povo. Não vos deixarei órfãos, voltarei para vós. Vos enviarei o Espírito da Verdade, o outro Consolador semelhante a mim, que ficará convosco para sempre. Disse Jesus aos seus discípulos: não se turbe os vossos corações. Para Deus, mil anos é como um dia, e um dia é como mil anos. Ninguém sabe quando será aquele grande dia, nem os anjos nos céus, nem os santos, nem o Filho unigênito, somente o Pai e aqueles a quem quiser revelar no momento oportuno. Thank you.
um espírito cheio de amor, um coração bondoso, uma alma santa e pura, uma criatura com todas as qualidades divinas e perfeitas, de acordo com a vontade do Pai e a necessidade da Igreja. A cada dia a Igreja Apostólica foi sendo aprimorada na fé, na verdade, no amor, até se tornar santa e imaculada como a Igreja do Senhor, adornada de méritos e virtudes sublimes.
Eis a voz da querida avó Rosa. Santa Vó Rosa foi então aos céus arrebatada, em seu trono assentada e por Jesus coroado Espírito Consolador. E tendo na igreja o seu sucessor imediato, nosso santo primaz irmão Aldo, que pôde continuar ainda com mais perfeição a exercer todos os seus dons para o bem da igreja, que cresceu e se multiplicou em números de fiéis e adeptos, e em santidade e consagração. Grandes milagres começaram a ser realizados pelo Tido.
Então virá o fim. A terra será purificada pelo sol abrasador. O ar será restaurado, perfeito como Deus o criou. E tudo que foi contaminado pelo poder do mal e a ganância dos homens será refeito pelo poder do Pai. Conforme no início da criação, tudo será santo e puro. O inferno será destruído junto com o devorador e findará o império do mal. Então a Santa Vorrosa terá cumprido o seu ministério de glorificar o reino celestial e juntamente com Jesus nosso Senhor serão para sempre os grandes vencedores.